Senhores membros da mesa, senhores vereadores, senhores servidores, público presente, senhores telespectadores, senhores internautas, em especial aqueles que nos assistem ao vivo pela página da Câmara no Facebook, bom dia. Na presente data de 6 de junho, às 9 horas e 23 minutos, para darmos início à 18ª sessão ordinária do ano 2019, solicito ao primeiro secretário que faça a verificação de presença. Bom dia a todos. Estão presentes os vereadores Sônia Patas, da Amizade, Abner de Madureira, Paulinho do Esporte, Lucimar Ponciano, Aderbal Sodré, doutora Márcia Santos, Valmir do Parque Meia Lua, Juarez Araújo, Fernando da Ótica Original, Arildo Batista, Luiz Flávio, Paulinho dos Condutores, Dr. Rodrigo Salomão. Estão todos presentes, senhor presidente? Sob a proteção de Deus e com o coração inteiramente voltado para a pátria e para a comunidade a que servimos, declaro aberta a presente sessão ordinária. Peço a todos que se levantem para a execução do hino nacional brasileiro e peço que, após a execução do hino, por gentileza, vereador Luiz Flávio proceda à leitura de um trecho da Bíblia.
Bom dia a todos. Coríntios 13. Ainda que eu falasse a língua dos homens e dos anjos e não tivesse amor, seria como metal que soa ou como sino que tine. E ainda que eu tivesse o dom da profecia e conhecesse todos os mistérios e toda a ciência, e ainda que tivesse toda a fé de maneira tal que transportasse os montes e não tivesse amor, também nada seria. E ainda que eu distribuísse toda a minha fortuna para o sustento dos pobres, e ainda que entregasse o meu corpo para ser queimado e não tivesse amor, nada disso me aproveitaria. O amor é sofredor, é benigno, o amor não é invejoso, o amor não trata com leviandade, não se ensoberbece, não se porta com indecência, não busca os seus interesses, não se irrita, não suspeita o mal, não folga com a justiça, mas folga com a verdade. Tudo sofre, tudo crê, tudo espera, tudo suporta. O amor nunca falha, mas havendo profecias, serão aniquiladas, havendo línguas, cessarão, havendo ciência, desaparecerá, porque em parte conhecemos e em parte profetizamos. Mas quando vier o que é perfeito, então o que é em parte será aniquilado. Quando era menino, falava como menino, sentia como menino, discorria como menino, mas logo que cheguei a ser homem, acabei com as coisas de meninos. Porque agora vemos por espelho enigma, mas então veremos face a face. Agora conheço em parte, mas então conhecerei como também sou conhecido. Agora, pois, permanecem a fé, a esperança e o amor, estes três, mas o maior destes é o amor. Bom dia. Feito este comunicado, passaremos à fase de sessão ordinária, em que serão lidos e votados, conforme disciplinado, os expedientes dos vereadores. Informo, porém, que nessa presente sessão foram protocolados 87 trabalhos, 60 indicações, 12 moções, 9 requerimentos e 6 pedidos de informações. Solicito ao primeiro secretário que proceda à leitura da síntese das moções protocoladas para essa sessão. Moção número 165, moção congratulatória à senhora Yara Luana do Prado Costa, pastor da Igreja Evangélica Assembleia de Deus, Ministério de Madureira, em Jacareí, pelo transcurso de seu aniversário comemorado no dia 5 de junho, autoria vereador Abner de Madureira. Moção número 166, moção de exaltação por oportunidade do transcurso da Semana Nacional do Meio Ambiente, comemorada de 1º a 5 de junho, autoria vereador Abner de Madureira. Moção número 167, moção congratulatória ao senhor Júlio Pires, secretário do Meio Ambiente, bem como os colaboradores pela passagem do Dia Mundial do Meio Ambiente, comemorado em 5 de junho, autoria vereadora Lucimar Ponciano. Moção número 168. Requeremos ao excelentíssimo senhor presidente dessa casa, cumpridas formalidades regimentais, seja constado na ata dos trabalhos dessa sessão o registro de moção de agradecimento à doutora Cláudia Regina Lemos e ao doutor Marcelo Jatene, ambos profissionais médicos lotados no Instituto do Coração Incor, na cidade de São Paulo, pelo empenho e dedicação na condução da emergência envolvendo a criança Arthur Miguel Oliveira da Silva Abreu, que culminou na sua transferência para a cirurgia cardíaca de alta complexidade a ser realizada naquela conceituada instituição hospitalar,
Que o espírito de amor e serviço demonstrado nesse episódio se estenda a todos os feitos dessa organização de saúde. Feito esse registro, respeitosamente, requeremos a presença dessa casa que sejam adotadas providências habituais para a divulgação da presente manifestação. Sala das Sessões, 5 de junho de 2019. Autoria vereadora Lucimar Ponciano. Moção número 169. Requeremos ao excelentíssimo senhor presidente dessa casa, cumpridas formalidades regimentais, seja constado em atas dos trabalhos dessa sessão o registro de agradecimento à doutora Cíntia Macedo Especian e à senhorita Kévia dos Santos Gonçalves, do Serviço de Atendimento ao Cliente e equipe do Hospital São Francisco, localizado em nossa cidade, pelo empenho, dedicação e profissionalismo na condução da emergência envolvendo a criança Arthur Miguel de Oliveira da Silva Abreu, em sua necessidade de transferência para a cirurgia de alta complexidade, que se finalizou com a remoção do paciente para a unidade hospitalar na cidade de São Paulo. Que a demonstração de envolvimento humano e compromisso profissional demonstrado nessa ocasião presente, sempre uma referência da instituição médica que representam. Feito esse registro, respeitosamente, requeremos que sejam adotadas as providências de estilo para a divulgação da presente manifestação. Sala das Sessões, 5 de junho de 2019. Autoria vereadora Lucimar Ponciano. Moção número 170. Requeremos ao excelentíssimo senhor presidente dessa casa, cumpridas formalidades regimentais, seja constado na ata dos trabalhos dessa sessão o registro de moção congratulatória à Fundação Cultural de Jacareí e às entidades participantes da 8ª Festa do Bolinho Caipira pela organização do evento, ocorrido dia 30 de maio a 2 de junho do corrente, no Parque da Cidade. Feito esse registro, respeitosamente requeremos a presença dessa casa que sejam adotadas as providências habituais para a divulgação da presente manifestação. Sala das Sessões, 5 de junho de 2019. Autoria, vereador Valmir do Parque Meia Lua. Moção número 171. Requeremos as formalidades regimentais, seja constado na ata dos trabalhos da sessão o registro de moção congratulatória pela realização em 9 de junho do corrente, da 10ª Festa da Nossa Senhora do Caminho. Requeremos, feito esse registro, respeitosamente, requeremos que sejam adotadas as providências habituais para a divulgação da presente manifestação. Sala das Sessões, 5 de junho de 2019, autoria vereador Valmir do Parque Meia Lua. Moção número 172, moção congratulatória a todas as associações, entidades e ONGs que participaram da 8ª Feira do Bolinho Caipira, autoria vereadora Sônia Patas da Amizade. Moção número 173, congratula ao senhor Fernando Garcia, os voluntários e a direção do Hospital São Francisco de Assis por oportunidade da comemoração do 11º aniversário do projeto Bom Dia,
celebrado no último dia 29 de maio. Autoria, vereador Juarez Araújo. Moção número 174. Requeremos ao excelentíssimo senhor presidente dessa casa, cumpridas as formalidades regimentais, seja constado na ata dos trabalhos dessa sessão o registro de moção congratulatória ao Diário de Jacareí por oportunidade do aniversário de 51 anos da fundação do jornal, com especiais cumprimentos ao diretor responsável e de redação, o jornalista Ângelo de Paula Ananias. Feito esse registro, respeitosamente, requeremos à presidência dessa casa que sejam adotadas as providências habituais para a divulgação da presente manifestação, Sala das Sessões, 5 de junho de 2019. Autoria, vereador Valmir do Parque Meia Lua. Moção número 175. Requeremos, cumpridas as formalidades regimentais, seja constado na ata dos trabalhos dessa sessão o registro de moção comemorativa ao Dia do Porteiro, celebrado em 9 de junho. Nessa oportunidade, então, consignamos os nossos mais sinceros cumprimentos pelo transcurso da data dedicada à importante profissão. Feito esse registro, respeitosamente, requeremos que sejam adotadas as providências habituais para a divulgação da presente manifestação. Sala das Sessões, 5 de junho de 2019. Autoria, vereador Valmir do Parque Meia Lua. Moção número 176. Requeremos ao excelentíssimo senhor presidente dessa casa, cumpridas as formalidades regimentais, seja constado na ata dos trabalhos dessa sessão o registro de nossos parabéns à senhora Maria Aparecida da Cunha Ribeiro, dona Mariquinha, por oportunidade do transcurso do seu 101º aniversário, comemorado em 18 de maio do corrente. Nessa oportunidade, então, consignamos os mais sinceros cumprimentos à senhora Maria Aparecida da Cunha Ribeiro. Feito esse registro, respeitosamente, requeremos à presidente dessa casa que sejam adotadas as providências habituais para a divulgação da presente manifestação, Sala das Sessões, 5 de junho de 2019. Autoria, vereador Valmir do Parque Meia Lua. Senhor presidente, não temos mais moções. Antes de darmos andamento aqui na leitura dos trabalhos, eu quero cumprimentar uma parte da equipe dos triciclistas de Jacareí, que estão presentes nessa sessão. Também parte dos servidores municipais, agentes de fiscalização de trânsito, também agentes sociais, né, estão aqui presentes nessa sessão. E quero cumprimentar também as vereadoras jovens, a Raquel Lopes, que está aqui ao meu lado, e também a Alessandra Sena Maia, vereadora jovem, está aqui ao lado da vereadora Sônia. Cumprimentar também o professor Christian Romancini, professor de matemática e design. Seja bem-vindo nessa sessão. Dando continuidade, peço à segunda secretária que proceda, que faça a leitura das sínteses dos requerimentos protocolados para esta sessão. Requerimento número 186. Ao 41º Batalhão da Polícia Militar do Interior, solicitando a intensificação de rondas ostensivas na região da Vila Machado, especialmente no período das 4 horas às 7 horas. Autoria, vereador Arildo Batista. Requerimento número 187.
a EDP solicitando a substituição de postes de madeira por um de concreto na estrada municipal Bom Jesus, defronte do número 162, no bairro Bandeira Branca, neste município. Autoria, vereador Abner de Madureira. Requerimento número 188, ao 41º Batalhão da Polícia Militar do Interior, solicitando a intensificação de rondas ostensivas no conjunto 1º de Maio. Autoria, vereador Fernando da Ótica Original. Requerimento número 189, ao 41º Batalhão de Polícia Militar do Interior, solicitando a intensificação de rondas ostensivas nos jardins Bela Vista 1 e 2. Autoria, vereador Fernando da Ótica Original. Requerimento número 190. Requeremos ao excelentíssimo senhor presidente desta casa, ouvido e aprovado pela Igreja Plenário, cumpridas as formalidades regimentais, seja oficiado a vivo, solicitando a adoção de providências para o conserto e a reforma de orelhões em funcionamento instalados na rua do expedicionário Paulo Afonso de Siqueira, no bairro Jardim Paraíso, e na rua Príncipe Gaston Deu, no bairro Parque dos Príncipes, ambos da cidade de Jacareí. Feito o registro e certo de atendimento, subscrevemos. Vereadora Lucimar Ponciano, senhor presidente, foi solicitado votação. Esse é o requerimento, vereadora, solicitando adoção de providências para o conserto e reforma de orelhões, né? Então, que a gente andou lá no Jardim Paraíso e os orelhões estão bem quebrados. A gente sabe que é um instrumento para a comunidade e a destruição é de pessoas irresponsáveis que, às vezes, mesmo a gente hoje sabendo que 99% do cidadão tem um celular em mãos, mas muitas vezes uma emergência precisa de um orelhão. Então, a gente vê que é um instrumento, embora não muito usado, mas numa emergência ele é primordial. Então, a gente pede essa manutenção desses orelhões, embora a gente saiba que a culpa e a destruição dos próprios moradores inconsequentes. Só para complementar, realmente, perto da minha casa tem dois orelhões que eu acho que não funcionam. E, de repente, nem todas as pessoas têm acesso ao celular. Pode dar algum pane e ficar sem celular, tem, às vezes precisa se comunicar, né? Então, realmente, eu acho que precisa fazer manutenção, sim. Esse foi o pedido. Requerimento 190 em votação. Vereadores contrários se manifestem levantando o braço. Requerimento aprovado. Próximo requerimento. Requerimento número 191. Requeremos ao excelentíssimo senhor presidente desta casa, ouvido e aprovado pela Igreja de Plenário, cumpridas as formalidades regimentais, seja oficiado às empresas funerárias, Organização Campo Santo, ou melhor, Organização Campo das Oliveiras, Campo Santo e Jacareí, pelo nosso entendimento de que se inclui na atividade desempenhada o comércio de coroas de flores, serviços de tamponamento, maquiagem e outros. Porém, também é de nosso entendimento de que não cabe ofertar às famílias carentes esses serviços e produtos, inclusive muitas delas com direito ao funeral social, na qual a assistência social faz a triagem. Na oportunidade, reconhecemos o atendimento educado e solidário dos funcionários dessas empresas para com os familiares enlutados e requeremos, todavia, providências para que esses oferecimentos sejam paralisados. E, em tempo, como sugestão, requeremos igualmente que deixem visível a lista de serviços e valores, reforçando, contudo, a sensibilidade, a atenção, à vulnerabilidade social dessas famílias. Feito o registro e certo de entendimento, vereadora Lucimar Ponciano, senhor presidente, foi solicitado votação. Senhor presidente, eu quero justificar a solicitação desse requerimento, mas, de antemão, eu quero deixar claro que as funerárias da cidade de Jacareí, elas dão um bom atendimento, acolhimento às famílias enlutadas. Só que é de conhecimento que é comércio deles vender coroa, oferecer o serviço de tamponamento e outros serviços de maquiagem. Só que tem muitas famílias, eu presenciei várias vezes,
famílias muito humildes que sequer têm dinheiro para pagar o funeral, o enterro mais simples e humilde. No entanto, chega lá, eles oferecem o taponamento. O que é o taponamento? É para evitar secreção, alguma coisa. Só que eles usam desse momento para vender esse serviço. Só que a família está lá vulnerável e muitas vezes... A gente sabe, eu trabalhei 8 anos em cemitério, eu sei do que eu estou falando. Muitas vezes não tem necessidade de se contratar um serviço que custa R$700 e é oferecido às famílias muito carentes. Então, acho que tem que ter essa sensibilidade de não forçar a venda desses produtos. Ter mais coração. Requerimento número 191, em votação. Os vereadores contrários se manifestem levantando o braço. Requerimento aprovado. Próximo requerimento. Requerimento número 192. Requeremos, excelentíssimo senhor presidente desta casa, ouvido e aprovado pela Igreja Plenário, cumpridas as formalidades regimentais, seja oficiado a IDP, solicitando a poda da árvore, cujos galhos se encontram entrelaçados à rede elétrica, na altura do número 31 da rua Henrique Pereira Júnior, no Jardim Conquista, neste município. Assim sendo, muito respeitosamente, recorremos à compreensão e aos préstimos da IDP e, antecipando agradecimento pela atenção dispensada, subscrevemos. Vereador Valmir Parque do Meia Lua, senhor presidente, foi solicitado votação. Presidente, por favor, esta rua aqui, ó, ela fica no bairro Jardim Conquista, rua Henrique Pereira Júnior. Eu peço que a ITP Bandeirante que vai lá e faz essa poda dessa árvore, porque está dando problema para os moradores. Quando chove, o fio bate nos galhos e não consegue passar energia nas outras casas. Então, em nome dos moradores do Jardim Conquista, eu estou fazendo esse requerimento. Peço que não demora muito, porque agora a chuva ela não tem tempo. Ela vem qualquer minuto, qualquer hora. Peço que eles vá lá e façam isso para o povo do Jardim Conquista. Peço voto favorável aos vereadores. Requerimento 192 em votação. Os vereadores contrários se manifestam levantando o braço. Requerimento aprovado. Próximo. Requerimento número 193. Requeremos, excelentíssimo senhor presidente desta casa, ouvido e aprovado pela Igreja Plenário, cumpridas as formalidades regimentais, seja oficiado a IDP, solicitando a troca de 2 postes de madeira que apresentam risco de queda na estrada do Varadouro, respectivamente nas alturas dos números 565 e 695 no bairro do Varadouro, neste município. Assim sendo, muito respeitosamente, recorremos à compreensão e aos préstimos dessa concessionária e, antecipando agradecimento pela atenção dispensada, subscrevemos. Vereador Valmir Parque do Meia Lua, senhor presidente, foi solicitado votação. Presidente, na sexta-feira eu estive no bairro Varadouro. Esse poste ele está com risco de queda. Já fiz vários requerimentos, não fizeram nada. Voltei lá semana passada, está a mesma coisa lá, e peço a TV Bandeirante, não precisa esperar cair o poste para depois ir lá. Isso aí é uma sacanagem com o povo lá do nosso bairro do Valador, aquela estrada lá. Peço para ele dar mais atenção para o povo, porque na hora de receber a conta de luz, ele escorre e vai receber, mas na hora de fazer manutenção, nada. Isso aí não pode fazer isso que eles estão fazendo naquela região. Então, peço o voto favorável dos vereadores para ver se 13 vereadores votando favorável, ver se eles vão no local e rumam esse poste lá. Poste de madeira, lá no bairro do Valadouro. Requerimento 193 em votação. Os vereadores contrários se manifestam levantando o braço. Requerimento aprovado. Próximo. Requerimento número 194. A IDP solicitando a troca de poste de madeira existente na altura do número 45 da rua Miguel Torga, no Jardim Santa Marina, neste município. Autoria, vereadora Sônia Patas da Amizade. Os requerimentos foram apreciados na forma regimental. Solicito à segunda secretária que proceda à leitura das sínteses
dos pedidos de informações protocolados para essa sessão. Pedido de informação número 122. Considerando que recebemos com frequência denúncias por parte dos munícipes que utilizam a Avenida Malak Assad, de que muitos motoristas não respeitam os limites de velocidade e transitam perigosamente pela mencionada via, principalmente no trecho de fronte do posto Sete Estrelas, considerando que os munícipes nos relataram que os acidentes são constantes e que já presenciaram, inclusive, ocorrências graves com vítimas fatais, considerando que já enviamos ofícios à administração municipal e já apresentamos fotos na TV Câmara relatando os riscos sofridos pelos pedestres que necessitam fazer a travessia no mencionado trecho da via. E, considerando que os munícipes informam que é quase impossível realizar uma travessia segura no local devido ao trânsito de veículos em alta velocidade e indicam que a única maneira de solucionar o problema é a colocação de lombada, requeremos ao excelentíssimo senhor presidente desta casa, ouvido e aprovado pela Igreja de Plenário, cumpridas as formalidades regimentais, seja encaminhado ao senhor prefeito municipal de Jacareí o seguinte pedido de informações. Primeiro, a Secretaria Municipal de Mobilidade Urbana tem conhecimento deste problema e dos acidentes ocorridos no local? Segundo, existe algum projeto para a construção de lombadas na Avenida Malak Assad, em frente ao posto Sete Estrelas, no Jardim Santa Maria? Em caso positivo, qual a data prevista para a implantação? Ao aguardo de manifestação, subscrevemos. Vereador Valmir Parque do Meia Lua, senhor presidente, foi solicitado votação. Presidente, por favor, eu quero mostrar essa foto aqui, ó. Essa foto aqui, ó. Ela fica em frente ao posto Sete Estrelas. Essa aqui está mais visível. Está aqui, ó, mostrando o posto. Ali já deu 3 mortes ali. 3 pessoas morreram ali. E aí, o que que acontece? O carro vem com tudo, está ao lado da mobilidade urbana, ninguém faz nada, o povo me cobra, vai lá no posto, eles me cobram, vereador, e aí? E aí, além de tudo, gente, para vocês verem, foi feito esse... Fui lá e mostrei lá, no dia 9/10/2017, e até agora nada. Será que vai esperar morrer outra pessoa para fazer? Aí fica difícil. Tem que fazer lombada lá, mas não faz. E o povo me cobrando, porque o vereador é cobrado na rua. Porque na hora de pedir voto ele vai para a rua, também na hora de cobrar, o povo tem direito de cobrar ele. Peço voto favorável para os vereadores aí. Senhor presidente, olha só o tamanho da inoperância da Secretaria de Mobilidade Urbana. Como o vereador está dizendo aqui, ao lado da Secretaria de Mobilidade Urbana, 3 mortes. Quer dizer, eu não estou entendendo mais nada. Não sei nem por que criaram, então, a Secretaria de Mobilidade Urbana. É brincadeira, gente. Passa lá na calçada da Secretaria de Mobilidade Urbana, na Avenida Malak Assad, e veja o tamanho do mato que está lá. Quer dizer, isso também ajuda na visibilidade do trânsito. Então, eu não estou entendendo nada, gente. A seriedade é uma bateção de cabeça na frente, praticamente, da mobilidade urbana. Então, precisa ser resolvido, precisa tomar as providências. Quero encaminhar meu voto favorável. Senhor presidente, eu também queria colaborar e dizer que sou favorável. A gente cobra muito aqui em relação das lombadas, hoje que existe. E não só ali, Valmir, mas no Vila Branca está sofrendo muito com isso. Ali as avenidas são muito largas. E ali não tem um redutor de velocidade, não existe lombada. Inclusive, semana passada aconteceu um acidente lá, atropelou um senhor lá. E a gente cobra aqui para que se faça antes de acontecer. A gente tem que trabalhar para prevenção, porque depois que acontece, aí fica difícil. Então, quero encaminhar o meu voto também aqui favorável. Contribuindo também com a questão aí do pedido do vereador Valmir, quando a gente observa pedidos de construção de lombada, a gente percebe o quanto o ser humano ainda precisa melhorar, O quanto a consciência do ser humano precisa melhorar. Nós vamos se tornar uma cidade de lombadas, porque precisa de lombada em todas as ruas. E, na verdade, o que está precisando melhorar é a educação do motorista. As ruas da nossa cidade não são ruas de corrida, não são pistas de corrida. Infelizmente, a gente trabalha
constantemente reforçando essa questão da educação no trânsito. É um trabalho que a Secretaria de Mobilidade Urbana, nós temos os agentes aqui hoje, eles têm trabalhado incansavelmente nessa questão da educação no trânsito. São pessoas que estão constantemente nas ruas, trabalhando, conversando com os motoristas, realizando blitz educativas, mas, infelizmente, ainda a educação do motorista precisa melhorar bastante. São motoristas mal educados no nosso trânsito. Pedido de informação número 122, em votação. Os vereadores contrários se manifestem levantando o braço. Pedido de informações aprovado. Próximo. Pedido de informação número 123. Considerando que o SAI está com previsão de obra na Avenida Pereira Campos e solicitou a retirada da feira de domingo. Considerando que foi feita uma obra parecida na Rua Odete, Rua da Feira de Sexta, sem a necessidade da retirada da feira livre, pois o SAI fazia as obras em outros dias e liberava na sexta-feira. Considerando que os feirantes estão preocupados, pois a feira de domingo é muito importante para a renda deles. Considerando que a feira livre de domingo está no referido local há mais de 25 anos e já faz parte da cultura da cidade, sendo de interesse econômico para a região e o melhor local para a principal feira livre da cidade, onde a rua é larga e comprida, suficiente para acolher uma feira de 450 metros, além de ter ótima localização para todos, conta com estacionamentos. Considerando que a Prefeitura e o SAI, através da empresa contratada, devem se adequar à feira livre de domingo e não querer tirá-la de lá para realizar a obra, requeremos, inclusive por solicitação dos feirantes e munícipes do entorno da feira livre de domingo, ao excelentíssimo senhor presidente desta casa, ouvido e aprovado pela Igreja de Plenário, cumpridas as formalidades regimentais, seja encaminhado ao senhor prefeito municipal de Jacareí o seguinte pedido de informações acerca da execução de obras na Avenida Pereira Campos e da possível transferência da Feira Livre ali realizada aos domingos. Primeiro, por que o SAI, ao ter de fazer a obra na Avenida Pereira Campos, local da Feira Livre de domingo, não a faz se adequando à feira, assim como foi feito na Rua Odete? Segundo, apresentar a esta casa o contrato da empresa que irá realizar a obra para o SAI na Avenida Pereira Campos, com os respectivos engenheiros responsáveis, valores e prazos. Terceiro, a Prefeitura se reuniu com os feirantes a respeito da obra? Caso positivo, informar data, local e liderança dos feirantes que participaram da reunião. Ao aguarde manifestação, subscrevemos. Vereador Fernando da Ótica Original. Senhor presidente, foi solicitado votação. Senhor presidente, é comum na nossa cidade a infraestrutura, o SAI, enfim, as secretarias promoverem reformas nas frentes dos comércios, atrapalhando os comerciantes e sem avisá-los com antecedência. Então não pode acontecer isso com a maior feira que a gente tem aqui na cidade, que é a feira lá no São João, na Avenida Pereira Campos. Será que vão fazer isso com os feirantes também? Eles estão preocupados, querem saber do retorno da prefeitura. Agora, se foi feita uma reunião com eles, quero saber como que foi pautada essa reunião, porque até então chegou ao meu conhecimento que ainda não levaram conhecimento a eles do que vai ser feito lá. Quer dizer, daqui a pouco a obra vai começar aquela bagunça que está lá naquela obra de São João, que nunca termina, e os comerciantes, como é que vão ficar? E os feirantes, e as famílias deles? Eles precisam ter o retorno financeiro do comércio que cada um tem ali. Então, quero encaminhar aqui esse pedido de informação para que a prefeitura se posicione. Eu quero só contribuir com o pedido de informação do vereador Fernando, que a obra vai começar primeiro na Avenida Santa Helena. E está tendo reunião, sim, com os comerciantes de Santa Helena. E depois a obra vai ser feita lá na Pereira Câmara. Nós já estivemos conversando aqui. E eu tenho certeza que o SAI vai convocar, sim, os feirantes para essa reunião, para não atrapalhar a vida dos feirantes. Eu também quero cumprimentar a fala do vereador Aderbal Sodré. É uma coisa que a gente está percebendo, primeiro, uma coisa que a gente tem que ter noção. Drenagem não é uma obra que se faz do dia para a noite, ainda mais cuidando de um problema há muitos anos de uma região toda, que é a região de São João. Eu tenho acompanhado várias reuniões presencialmente e tenho visto a comunicação do SAI de comunicar os moradores da Redondeza, convidar para uma discussão de passo a passo dos projetos.
Agora, eu entendo que talvez falte chamar, sim, o pessoal da Avenida Pereira Campos, os feirantes, para apresentar os projetos. Mas eu sou testemunha da comunicação, do convite da comunidade, e é uma obra estruturante que eles estão esperando há anos. Então, e vai causar mesmo transtorno, tanto que vai ser por etapas, e é uma obra demorada, uma obra séria, de tamanha importância para a região, desenvolvimento e valorização, não é feito de um dia para a noite. Na verdade, eu só queria deixar a título de informação que a reunião com os feirantes, Fernando, já está marcada para a semana que vem, e vamos tentar buscar uma alternativa em conjunto entre a prefeitura, o SAI e os feirantes. A gente vai colocar algumas alternativas que já estão sendo discutidas aí com a Secretaria de Desenvolvimento Econômico. Então, acho que não procede muito o pedido de informação, porque essa reunião de não falar com as pessoas, a reunião está até marcada para a semana que vem. Pedido de informações 123 em votação. Os vereadores contrários se manifestem levantando o braço. Pedido de informações aprovado. Próximo. Pedido de informação número 124. Em outras oportunidades, encaminhei ofício ao Executivo Municipal solicitando providências quanto à falta de iluminação junto ao ponto de ônibus existente na Avenida dos Imigrantes, ao lado da churrascaria Boimil, no Parque Meia Lua. Munícipes relataram a insegurança que vivenciam neste local quando da espera pelo transporte público no período noturno. O ponto permanece completamente escuro durante a noite e, com isso, os usuários ficam sujeitos a sérios riscos, com a segurança totalmente comprometida. Dentre os cidadãos que sofrem com essa situação, destacamos as pessoas que necessitam diariamente esperar pelo ônibus neste local, as quais ficam expostas a um perigo maior, principalmente no caso de idosos, crianças, mulheres, dentre outros. Diante do exposto, requeiro o excelentíssimo senhor presidente desta casa, ouvido e aprovado pela Igreja Plenário, cumpridas as formalidades regimentais, seja encaminhado ao senhor prefeito municipal de Jacareí o seguinte pedido de informações. Primeiro, a Secretaria de Mobilidade Urbana tem conhecimento deste problema? Em caso positivo, existe algum cronograma para a instalação de iluminação no referido ponto de ônibus? Se sim, qual a data prevista para a adoção de tal medida? Ao aguardo de manifestação, subscrevo. Vereador Valmir Parque do Meia Lua, senhor presidente, foi solicitado votação. Presidente, na entrada do Parque Meia Lua, na Avenida dos Migrantes, ao lado da churrascaria Boimil, no Parque Meia Lua. Eu já mostrei um vídeo aqui na TV Câmara, mas quero mostrar a foto aqui, ó. Vocês estão vendo lá, vocês estão chegando só a minha camisa, porque a camisa é branca. É maior escuridão na entrada do bairro. E lá é um distrito. Lá nós temos 4 bairros naquele distrito lá. Parque Meia Lua, Lagoa Azul, Jardim Conquista, Lagoa Azul 2, e está lá de Mar de Vale, todo passe por ali. E gente que vai no posto médico também 24 horas. É uma vergonha uma entrada daquele jeito. E é o ponto de ônibus. Lá o povo não está esperando mais o ônibus lá. Vereador, tem que ir lá perto do posto médico esperar o ônibus. Gente, eu já mostrei na TV Câmara, já era para ter arrumado. Não era nem para estar mostrando isso aqui. Mas aí peço que coloque essa iluminação nesse ponto de ônibus. Não existe ponto de ônibus escuro. Escuridão traz problema para a população. Peço voto favorável, vereador. Pedido de informações número 124 em votação. Os vereadores contrários se manifestem levantando o braço. Pedido de informações aprovado. Próximo pedido de informações. Pedido de informação número 125. Requer informações acerca do terreno localizado em frente ao número 1005 da Avenida Alfredo de Moraes, no Jardim Terras da Conceição. Autoria, vereador Luiz Flávio. Pedido de informação número 126. Considerando que compete à Procuradoria Especial da Mulher do Poder Legislativo, conforme o Decreto Legislativo nº 328/2016. Primeiro, receber, examinar e encaminhar aos órgãos competentes denúncias de violência e discriminação contra a mulher. E segundo, fiscalizar e acompanhar a execução de programas do governo que visem a promoção da igualdade de gênero, assim como a implementação de campanhas educativas e antidiscriminatórias de âmbito municipal.
considerando o atendimento e a prática da Lei Família Segura, a implantação da sede e o atendimento de equipe multidisciplinar, tal como a experiência do trabalho de rede entre as secretarias do Gabinete, Saúde, Assistência Social e Segurança e Defesa do Cidadão e, considerando o trabalho de vanguarda, em especial nos casos de violência doméstica, a pessoas de todas as idades, em especial a mulheres e na observância ao agressor. Requeremos ao excelentíssimo senhor presidente desta casa, ouvido e aprovado pela Igreja de Plenário, cumpridas as formalidades regimentais, seja encaminhado ao senhor prefeito municipal de Jacareí o seguinte pedido de informações. Primeiro, informações sobre o relatório e atendimento das denúncias, levantamento da violência em separado pelo público atendido em encaminhamentos. Segundo, informações sobre as proximidades com os conselhos afins, que temos ciência e também são portas de entrada de denúncias. Terceiro, informações sobre o fluxo criado para minimizar as questões das violências no tocante aos registros de final de semana, tem plantão para atendimento? A Patrulha Família Segura fica de plantão aos finais de semana e feriados? Há tempos, nós da Procuradoria Especial da Mulher e do Poder Legislativo solicitamos um agendamento da referida coordenação para audiência pública no horário das 19 horas para conhecimento das ações de proteção e prevenção deste programa, prática importante de cidadania, e ao aguardo de manifestação subscrevemos. Vereadora Lucimar Ponciano, vereadora Sônia Patas da Amizade, vereadora doutora Márcia Santos, vereador Paulinho dos Condutores. Senhor presidente, foi solicitado votação. É só justificar, né? Porque a gente sabe que esse projeto de lei de prevenção e proteção a todas as pessoas vítimas de violência no nosso município, a gente entende que é um desafio e, ao mesmo tempo, de suma importância a gente nos precaver, principalmente em questão de violência doméstica, contra o idoso, contra nossas crianças, nossas mulheres, nossa juventude. Então, nós, enquanto da Procuradoria da Mulher, como tem lá a Patrulha Família Segura, que acompanha os boletins de ocorrência das mulheres vitimizadas, né, de agressão, então a gente está precisando, como já faz 2 meses, acompanhar como que está esse fluxo e também ver o relatório, porque lá tem uma equipe multi e interdisciplinar que atende a população de Jacareí. Eu acho que é um projeto de vanguarda, de seriedade e responsabilidade em política pública. Por isso nós da Procuradoria da Mulher estamos chamando eles para vir apresentar o relatório e também fazer uma audiência para ampliar a discussão. Em tempo também falta áudio aqui, por favor. Pronto? Ok, a voz não está tão boa assim. Em tempo, justificando, né, como vereadora, mas também como profissional de saúde em exercício nesse município, ainda o fluxo da família segura não está bem claro a todos os instrumentos da saúde, que é um dos atores da família segura. Então, é bom, não só para nós, vereadores, entendermos como é que é o caminhar e a devolutiva, como também a população ter essa transparência e segurança dos passos da família segura, para que ela mesmo possa entender o projeto, que é bom, sim, né? E possa também se apropriar, notificar também como autor envolvido nisso. Então, por isso, nós, enquanto Promotoria da Mulher, né, nós quatro solicitamos mais informações para tornar isso mais sólido e coeso para toda a população e para essa Casa Legislativa. Pedido de informações número 126 em votação. Os vereadores contrários se manifestem levantando o braço. Pedido de informações aprovado. Próximo. Pedido de informação número 127. Requer informações acerca de imóvel abandonado na esquina da rua 15 de novembro com a rua Antônio Afonso no centro. Autoria, vereador Luiz Flávio. Senhor presidente, não há mais pedidos de informação. Os pedidos de informações foram apreciados na forma regimental. Solicito ao primeiro secretário que faça a leitura dos votos de pesar apresentados pelos senhores vereadores. Votos de pesar. Valdeir Valdevino Leite,
formulado pelo vereador Valmir do Parque Meia Lua. Pedro Garcia das Neves, formulado pelo vereador Juarez Araújo. Senhor Manuel Dionísio Silva, 114 anos. Formulada pela vereadora Lucimar Ponciano. Neuza Aparecida Moreira Cunha e Reginaldo dos Santos Fujarra, formuladas pela vereadora Lucimar Ponciano. Não temos mais voto pesar, senhor presidente. Em memória dos entes queridos, convido a todos para que façamos alguns instantes de silêncio.